Fritadeira? Popularmente conhecida como air fryer. Frita os alimentos apenas com a circulação de ar quente e de calor. Vantagens: desocupar uma boca do fogão. Alimentação mais saudável. Comida crocante e sequinha. Muito mais graça aos congelados. Uma cozinha mais limpa sem cheiros de fritura. A louça mais fácil de lavar sem aquela inundação de óleo. Preço. O preço fica basicamente em torno de R$ 250 a R$ 550, mas em torno de R$ 300 existem ótimas opções, de excelente custo-benefício. Consumo de energia. O consumo de energia de uma fritadeira elétrica pode ser relativamente alto de acordo com o uso, mas a maioria dos modelos tem consumo moderado de energia e, no geral, são bem econômicas. Pelo custo-benefício, a fritadeira elétrica sem óleo vale o custo sim. Se você precisa fritar alimentos de forma saudável, é um excelente investimento. Siga o nosso perfil para ver mais dicas.